Lelinha, agora é para ficar perdida. Olha essa variedade de acabamentos que a Florence tem. Linha moderna, linha clássica. Vai ser uma difícil tarefa, viu, Sarita? Porque, olha, Andréia, com esse monte de cor, gente, nem sei como escolher. Lelinha, mas eu já te conheço e eu vou te fazer três opções. Eu vou te propor três opções. Eu vou trazer cores mais neutras, tá? Então, eu vou trazer um tom mais pro cinza, um tom mais pro nude, tá? Pensando na sua cozinha. E vou propor também um azul, que ele é um pouquinho mais claro, ele é um azul jeans, assim, né? Ai, lindos! Olha que lindos! Todos! Super atemporais, nossa, né? Meu Deus, lindos! E aí, essas peças são... Então, eu deixei separado para vocês alguns modelos de portas que nós temos para a linha de cozinha, tá? Eu vou ter o ripado, tá? A linha Charme com a telinha, né? Que é a nossa palha sextavada, a linha Charme na Bistroclass, a nossa linha Santa Fé e a nossa porta moderna, tá? Todas essas se encaixam perfeitamente nessa linha, nesses acabamentos que a Sarita acabou de apresentar para você. Nossa, Sarita, e agora? Lelinha, para sua casa, eu acho melhor a gente ir para a linha moderna. Tá, é uma arquitetura moderna, né? Você e o Guilherme querem essa proposta mesmo do contemporâneo, tá? Então eu ficaria para a cozinha com essa porta lisa moderna. Que aí nós escolheríamos uma dessas três opções de cores. Nossa, Sara, O que você acha? Nós temos aí o tom mais cinza, um tom mais bege, né? Que é esse, o Fendi, e o Cosmo, que ele é um azul assim mais jeans. São cores assim que atemporais. É, Andréia, e eu tô vendo aqui na hora que a gente passa a mão, é uma pintura, é diferente, né? Sim, essa pintura, ela é uma microtextura que é aplicada em cima de um MDF. Você tem todas as faces da porta pintada da mesma cor. Esse é um grande diferencial também. Quando você vai abrir a porta do armário, você já vê da mesma cor da parte, a parte interna igual a parte externa. Que legal. Exatamente. Gente, nossa, muito chique legal. Demais. Ó, Sarita, ai, não sei. O que você acha? Lelinha, pro gourmet, eu gostei muito dessa linha Santa Fé. Eu quero te pedir para usar lá fora. Tá. Eu acho que a gente pode neutralizar aqui na cozinha. Eu tiraria essa opção, tá? Pra cozinha. Eu acho que a gente pode ficar com essas duas opções aqui para tratar também com o Guilherme, junto com a pedra da bancada. Legal. Tá? Que a gente vai ver na segunda. E aí, eu acho que a gente pode ficar já com essas duas escolhas já pré-determinadas e depois a gente só bate o martelo. E pro gourmet, com a porta Santa Fé, eu quero te pedir uma permissão para ousar. Nossa, gente, essa permissão me deu até medo. Uai, vamos lá, né? O que você tá pensando? Lelinha, eu pensei, como a gente vai ter bastante madeira lá, eu pensei da gente colocar essa linha de porta moderna Santa Fé com a cor marinho. Será que não fica muito escuro não, Sarita? Lelinha, eu acho que marinho é uma cor assim fácil de agradar. Exatamente. E ela combina com muito verde e ali no projeto eu vi que você vai ter um paisagismo bem, bem grande. Exuberante paisagismo. E assim, a gente vai ter muita madeira lá. É uma cor mais escura, diferenciada. Ela vai ficar linda nesses frisos aqui da Porta Santa Fé e vai personalizar a sua varanda. Bom, a gente quando chama um profissional é para confiar. Exatamente. E eu confio na Sarita de olho fechado. Sarita, olha a responsabilidade. Grande. Essa aqui é na tua mão. Será que o Guilherme vai gostar? Eu acho que ele vai, porque ele adora azul. É verdade, ele adora azul. Então vamos lá, Sarita. Vamos embora. Eu achei lindo, eu achei uma cor chique, né? Bom, tudo aqui na Florença é chique, tudo, né? Tudo é muito chique. E aí, como é que funciona? Então, esse aqui ficaria nesse... No gourmet. Gourmet. Imagina, a gente tem toda a parte de marcenaria no painel com madeira, tá?
que aí vai complementar. E as portas do armário seria no, na porta Santa Fé, no azul marinho microtextura. Tá joia, então. E aí, é, tem... Porque a gente viu aqui no showroom que às vezes tem puxador, tem aquele tem de apertar. Como é que são esses Sim, aqui? Sim, aí agora a gente definindo as cores, a gente pode detalhar também o puxador. Pra cozinha, eu já tinha imaginado um perfil de alumínio, né, Andréia? Exatamente. Pode mostrar. Seria o nosso perfil tech, que eu tenho alguns acabamentos aqui, que pode fazer a composição com as cores que a Sarita e você escolheu. Entendi. Então, assim, por exemplo, ele tem o perfil no alumínio, tá? Tem esse perfil cinza, que fica super... Que é o que eu tava te mostrando lá no closet também, aquela monocromático. O perfil de alumínio na mesma cor da microtextura. Esse perfil que vocês falam, é... não tem puxador, então? Não, não, ele é um perfil na modulação. Que fica preso na modulação e você abre a porta ou a gaveta pela própria frente. Ai, que legal. Aí você não precisa do puxador. Sim, não. Ele fica assim, ó. Fica a porta aqui e o perfil na modulação aqui, ó. Ai, tá legal. Tá bem discreto. Aí quando você vai abrir, você pega na porta. Perfeito. E aí a gente pode usar... Exatamente aqui, essa cor é exatamente igual a textura da porta. Perfeito. E no gourmet também vai ser assim? Não, no gourmet eu quero te propor uma linha de puxador, tá? É, nós temos aqui, eu deixei separado essas opções. É, bom, imagina, então vamos lá, vai ser no marinho, na porta Santa Fé. Eu separei algumas opções de puxadores. Eu amei essa opção. Ele parece uma folha, ele fica exatamente assim. Ele fica assim? Fica exatamente. Ai, que lindo. Maravilhoso. Muito chique. E essa linha aqui também, olha que lindo. A gente pode fazer ele menor, tá? Dessa cor. Olha, nossa. E tem as opções dos pontos que eu, nesse caso... Dessa porta, eu prefiro, eu fico com essa opção aqui, menor. Um tamanho menor. Esse é o nosso puxador Olivia, no acabamento inox. Maravilhoso, né? Maravilhoso. É, eu vou te confessar que eu achei todos lindos. Esse que você escolheu, eu achei muito bonito, eu acho que você tem razão, acho que pode excluir esses dois. Vamos eliminar. É, agora esse e esse, do que você acha? Lelinha. Eu fiquei apaixonada nessa linha de puxador no Olivia. Eu acho que a gente deve seguir nele, nesse formato menor, e deixar esse aqui para os quartos. É mesmo, ainda tem quartos. Exatamente. Sim. Ainda nós temos todos os acabamentos dos dormitórios ainda para escolher. Viu o seu quarto, onde tá? Nossa, que linda que tá. Esse chapéuzinho aqui é pra pôr? É pra você se proteger de acidentes na obra. Ué, ia amassar tudo meu cabelo. Nossa, como adiantou! Nossa, que lindo que tá ficando! Parabéns, meu amor! Aqui é o nosso banheiro. Eu adoro quando você mostra um pedaço assim e fala que é o nosso banheiro. Aqui você subir a escada, é o corredor que leva para os quartos. Então aqui tem as duas suítes, um banheiro lá no fundo, suíte. E aqui é a entrada do nosso quarto. Gente, agora a gente começa a conseguir visualizar as coisas. Que legal. Na verdade, então a gente chega aqui, anda para vir pro quarto, anda esse pedacinho. Uhum. Aí a gente vem aqui, vai ter esse corredor. Aqui entra o banheiro. Isso. Aí eu ando mais um pouquinho aqui. Esse aqui é o closet. Gente, que legal. Eu sou muito concreta, sabia? Eu, na hora que eu vejo a coisa assim desenhada, eu consigo enxergar melhor. Eu só tenho medo aqui dessas beiradinhas. Isso aqui... Aqui é o quarto. Então, isso aqui é tudo vidro. Aqui é vidro. E lá é vidro. Que
Que legal! Olha como aqui é a janela, lá é a janela. Que dá pro pôr do sol, inclusive. E aqui é o nosso quarto. E o legal é que aqui, ó, aqui tem uma visão, da, quer dizer, não tem casa, uma visão da rua aqui que tem essas árvores, visão da, né, rua. Exatamente, não tem vizinho, né? E o nosso pôr do sol tá aqui, ó. Como você gosta do pôr do sol, né? Que delícia, né? E me fala uma coisa, aqui, é, esses tijolos aqui é onde vai subir parede, certo? Uhum. E o que é isso? Aqui a área técnica, vai ar-condicionado, vai caixa d'água aqui em cima e tal. Mas precisava área técnica ser aqui, uma área tão nobre? Isso aqui é, tá pequeno o quarto? Não, não é isso, mas podia... 100 metros de quarto ela quer mais. Não é isso, é porque o quarto tá aqui. E pegou um pedaço do quarto pra fazer a área técnica? Não, o quarto tá aqui, pegar a área técnica que nasceu lá fora. Essa área técnica é necessária. Aqui que vão os aparelhos de ar-condicionado, entendeu? E não podia ficar lá embaixo? Não, não podia. Tem que ficar ao ar livre, senão como é que ele vai... E não podia pôr no telhado? Isso aqui já é telhado. Eles vão ficar lá em cima. Não, amor, isso não é telhado. Isso aqui é o chão do quarto. Uai, mas é mesmo? Isso aqui é telhado, amor? Não é telhado? Não, o telhado é lá em cima. E não podia pôr no telhado? Não tem telhado, isso aqui é laje impermeabilizada e lá em cima é uma caixa d'água. E tá debaixo da caixa d'água, tá lateral a caixa d'água. Vai ter uma laje? Ah, depois você vai ver, eu tiver pronto, você não entende nada mesmo? Amor, gente, eu vou poder fazer um solário na laje. Ah. Gente, eu acho a coisa mais linda quando você vê aquela laje, aí você põe umas cadeiras na laje. É ó, vamos ver a obra, vamos. É verdade, vocês pensam que eu tô brincando, mas eu não tô. Olha só. Aí a gente sai daqui, esse aqui é outra suíte. É, aqui uma suíte, entra aqui. Aqui é closet, ali é o banheiro. E esse aqui é o quarto, que tem um janelão ali também, ó, que dá pro fundo. Então ali você pode dar tchau pra sua filha aqui, ó. Ai, que delícia, gente. Aqui também vai ter uma janela sul. Gente, as janelas, deixa eu te falar agora que eu estou entendendo o projeto do André versus terreno versus visão. Você veja que quando a gente vê... Bom, vou falar de mim, né? Quando eu olhei o projeto, eu não entendi direito que ele queria que a gente tivesse essa vista aqui. Gente, ficou muito legal. Então esse aqui é o outro quarto, que também tem a janela virada para lá. Ali é o banheiro. Ali é o banheiro e aqui é um armário, é o closet desse quarto. E a porta deste quarto é aqui. Não, mais para cá, assim, é, né? Talvez seja um pouco para cá, eu não sei exatamente onde ela é. É, não sei exatamente, mas é por aqui. E ali é o quarto de hóspedes. É, lá no corredor, você vai até o final do corredor, vira, chega no quarto de hóspedes, que ainda não está feito a alvenaria. Que não tá marcado ainda. Ficou muito legal, muito bonito. Tá ficando lindo. Que delícia, né? Agora eu não vejo. Agora você começa a entender o que tá acontecendo. Aí eu não vejo a hora de subir pra começar a entrar naquela parte, de colocar revestimento, começar a colocar as coisas. É a hora mais legal, né? Ah, é uma delícia, né? Muita ansiedade. A obra criando a forma, os clientes então começam a participar ainda mais do que viu no 3D, do que viu nos projetos, de tudo que foi falado e argumentado. E lá, será que eles estão curtindo essa sinergia com a obra, né? Vendo todo esse sonho se concretizar, se realizar, nós profissionais? A gente fica muito ansioso nesse momento. Mas eu acredito que vai dar certo.